A quantidade de testes para detectar a Covid-19 realizados nos serviços de unidade de pronto atendimento em Manaus quadriplicou na primeira semana desse mês. Segundo a Secretaria de Saúde do Amazonas, a procura pelo exame é um reflexo à chegada do verão amazônico, período de maior incidência de chuvas, que marca também o surto de casos de gripe. Em todo o mês de novembro, foram realizados 5.354 testes do tipo RT-PCR para diagnóstico da Covid-19 em SPA e UPAs. Com 241 pacientes testando positivo para Covid-19. De 1 a 23 de novembro, a média diária de testes realizados era de 160 por dia e, na última semana do mês, subiu para 225. Em dezembro, no período dos dias 1 a 7, foram realizados 5.256 testes do tipo RT-PCR. Em 11 SPAs e duas UPAs, com uma média de 750 testes por dia, com 51 pacientes testando positivo para o novo coronavírus. Atualmente, o teste prioritário ofertado nessas unidades é o RTPCR, padrão para o diagnóstico da doença. No entanto, o resultado leva até 48 horas para ser liberado pelo Laboratório Central de Saúde Pública do Amazonas. A coleta do teste RT-PCR estará mantida, principalmente para os casos em que os testes antígeno sinalizar resultado negativo, mesmo com o um paciente estando com sintomas sugestivos para COVID ou gripe. A coleta também auxilia na realização do sequenciamento genômico, na identificação de qual linhagem de vírus respiratório está circulando no estado. A Secretaria de Assistência da Capital reforça que a população mantenha os cuidados contra a Covid e gripes. É importante destacar para a população que nesse período mais chuvoso, onde aumentam as síndromes respiratórias, que a população fique atenta às medidas preventivas, o uso da máscara, a higienização das mãos, evitar aglomerações e principalmente evitar exposições desnecessárias.